Olá pessoal, aqui é o Mano, estou gravando esse vídeo no dia 11 de agosto de 2020. Vamos trabalhar com a disciplina de redes e computadores 1, curso de tecnologia em sistemas para a internet, UTFPR, campus Guarapuava, Paraná. É o seguinte, vamos trabalhar com roteamento IP. Então, acessando aqui a disciplina de redes 1, vocês vão poder baixar o seguinte laboratório. Laboratório de aula 4. Teremos essa topologia para executar. Já deixei aqui meio carregando para a gente trabalhar. Então, se vocês puderem executar esse laboratório, reproduzir essa configuração no computador de vocês, fica melhor para fixar o conteúdo. Então, o que temos aqui nessa topologia? Nós temos aqui dois roteadores, dois switches, dois notebooks e dois desktops. Vamos fazer a seguinte configuração. Esqueçam o desktop. Eu não vou trabalhar com desktop nesses vídeos. O desktop para vocês fazerem um adicional aí para aprender a dominar a ferramenta. Nós vamos fazer a seguinte configuração. O notebook 1, ele vai passar um pacote IP pelo roteador 1, um pacote IP pelo roteador 2 e vai chegar para o notebook 2. Esse pacote IP vai carregar um ping. E do notebook 2 ele vai responder esse ping voltando pelo roteador 2, passando pelo roteador 1 e voltando ao notebook. Então vamos carregar aqui esses dispositivos. Vou carregar aqui o notebook 1, o roteador 1, o roteador 2 e o notebook 2. Muito bem, eu vou deixar aqui na mesma janela para a gente poder trabalhar o notebook 1 e o roteador 1 na mesma janela. Eu vou redimensionar um pouco aqui para facilitar a visualização. Ok, achei que já está interessante. E daí aqui do lado de cá eu vou redimensionar o notebook 2 e o roteador 2. Muito bem. Então aqui eu tenho o notebook 1, eu vou alcançar o roteador 1, depois eu vou alcançar o roteador 2 e o notebook 2. Vamos fazer essa configuração passo a passo. Nosso intuito aqui é entender como funciona o roteamento IP sem se preocupar aí em fazer todo mundo se comunicar na hora. Nós vamos fazer uma configuração passo a passo desde o notebook 1 até o roteador 1. Eu vou abrir aqui o Open Board e vou fazer o desenho para a gente trabalhar. Então nós temos aqui. Então nós temos aqui o nosso desenho, nós temos um notebook 1, ele se comunica com o roteador 1, que se comunica com o roteador 2 e que se comunica com o notebook 2. Então, como nós vamos fazer uma comunicação passo a passo aqui, primeiro eu quero identificar qual interface o notebook 1 está se comunicando e vou colocar o endereço IP para ele aqui, ó. 192.168.1.1. Notem que eu estou fazendo aqui uma configuração um pouco fora do comum, né? Colocar uma estação com endereço IP 192.168.1.1. 168.1.1. Só com endereçar esse notebook aqui eu já consigo ter alguma informação na rede. Então eu vou fazer o seguinte. Vou fazer aqui o ifconfig, vejo que eu não tenho uma interface loopback, ifconfig-a, tem uma interface TH0 quando mostra todos, então eu vou ativar essa interface e vou colocar aquele endereço IP. Então ifconfig TH0 192.168.1.1/24 up, certo? Coloquei um endereço IP aqui para ver se eu consigo alcançar o roteador 1. Então eu vou. Aqui eu já, no meu desenho eu já posso dizer o seguinte, já posso dizer que eu tenho a ETH0 aqui, ó. E agora eu quero endereçar aqui também. Eu já vou endereçar aqui em cima também o roteador, só que eu não sei qual que é a interface que ele está escutando aqui. Vou colocar o IP na mesma rede, 192.168.1.1. Ponto 1, ponto 2. Esse é o endereço IP que eu vou pôr nessa interface do roteador. Então vamos lá. Então, vamos lá no roteador.
Não vou colocar endereço IP, vou fazer um teste antes. Vou fazer um ping 192.168.1.2. E vou vir aqui no roteador, vou ver quantas interfaces eu tenho. Opa, eu tenho loopback, se eu colocar o menos A, eu tenho ETH0 e ETH1, as duas desativadas. Sem endereço IP, vou ativar as duas, olha só. Ifconfig ETH0 up e ETH1 up. E vou sniffar uma das interfaces, então vou colocar o tcpdump para capturar o que vem na ETH0. E vou mandar esse ping, vamos ver se funciona. Vou mandar um ping só para ver se ele aparece lá no roteador. Opa! Mandei um ping. Ele me disse, ó, destination host unreachable, quer dizer que o host está inalcançável. ETH0 não é, o roteador não pegou, então vamos colocar aqui ETH1. Vamos dar um ping para o IP que não existe. Opa! Olha só quem apareceu. Apareceu três tentativas de ARP request. Uma coisa eu descobri com esse ping aqui, ó, sem endereçar ainda. Eu descobri que o roteador aqui na. Com esse endereço IP que eu quero pôr aqui, ele está na interface Ethernet 1. Consequentemente, a outra interface é Ethernet 0. Foi a que sobrou na outra interface roteador. Agora, se eu endereçar certinho, vai funcionar. Vou lá no roteador 1 ifconfig ETH0 192.168.1.2/24 up. Corrigindo, não é ETH0, é ETH1, né? A gente acabou de testar ali e viu que funcionou. E vou tentar mandar um ping de novo. Vou capturar também esse ping. Vamos ver se a gente consegue capturar. Ping, olha só. ICMP echo request, echo reply. É o ping que deu certo. Então, o notebook 1 está pingando o roteador 1. Ok? Agora eu posso prosseguir com a minha rede, eu posso estender ela, ver se eu consigo chegar na outra interface do roteador. Vou tentar fazer aqui o primeiro passo, vou tentar pingar essa interface, a próxima interface que está no caminho. Então vamos lá. Esse passo a passo aqui é interessante, pessoal, para a gente poder entender como funciona o roteamento em topologias maiores. Nas menores a gente consegue ter uma compreensão melhor quando a gente faz um passo a passo. Aqui eu vou fazer uma segunda rede, em vez de 92.168.1, eu vou fazer 192. Opa, perdão, 168.2.1. Certo? No roteador 2 eu também vou querer pingar depois. Depois eu ponho o IP aqui. Vamos ver se eu consigo pingar 192.168.2.1. Então eu vou lá no meu notebook e vou mandar um ping. Ping 192.168.1.2.1. Mandar um ping apenas para a gente não ter problemas de gerar muita informação. Vejo que aqui, ó, eu vou capturar de novo, eu estou na ETH1. Estou sniffando no roteador 1 na interface ETH1. Vou mandar esse ping e diz para mim, ó, Network is unreachable. E aqui no roteador 1 não aparece nada. Então nem adianta eu endereçar o 192.168.2.1 se o roteador não vai receber esse pacote. Qual que é o problema? O problema é que eu tenho que observar que a minha estação aqui, o desktop, ele é um dispositivo de que tem as dispositivo de camada 7, né? Ele tem a camada 3, então ele precisa de uma tabela de roteamento. Então aqui eu vou fazer uma rota para ele poder alcançar a rede 2. Então lá, a rede 1 ele já tem, ó, 192.168.1, ele já alcança, é a própria rede local dele. O que ele não alcança é a rede 2. Eu vou dizer para ele, ó, para você alcançar a rede 2, ó, route add-net 192.168.2.0/24, olha só. Para você alcançar a rede 2, o gateway é 192.168. Esse endereço IP que eu vou colocar aqui na sequência é o endereço IP que eu tenho que alcançar. Então, 192.168.1.2. Porque olha só, 1.2 é o endereço IP do roteador 1. Ele vai mandar para o roteador 1. O intuito de colocar o endereço IP 192.168.1.2 é para que na hora do ARP, vocês viram que o ARP foi capturado e ele que não respondeu, né? Na hora que o ARP for responder por um endereço IP qualquer, lá o roteador possa atuar como gateway e fornecer o endereço MAC dele para a camada enlace do notebook. A hora que eu coloco aqui, ó, o gateway aqui vai ser o roteador 1, Enter, dou um route aqui, vocês vão ver que tenho duas rotas, 192.168.1.0, 192.168.2.0 vai para o roteador 1.
A partir desse ponto aqui, eu posso tentar o ping de novo. E veja que legal, o ping, ele saiu aqui do notebook 1. Ele chegou lá no roteador, né? Deu certo, chegou lá no roteador, mas o roteador está sem endereço IP agora. O que, que eu vou fazer agora? Eu tenho que endereçar a interface ITH0 do roteador. Está aqui, ó, ITH0, vou colocar 192.168.2.1. Agora sim, agora o endereço IP vai existir. Então, ifconfig ETH0 192.168.2.1/24 up. Adicionei o endereço IP no roteador 1, agora vou mandar outro ping. Posso capturar também se eu quiser, que continuo capturando aqui na ETH1, porque o pacote tem que passar pela ETH1, né? Olha, o ping funcionou, legal. Por quê? Porque esse endereço IP é do próprio roteador. O roteador tem dois endereços IPs agora. Veja que o roteador 1 ele tem dois endereços IPs, ele responde por dois IPs, então ele pode responder pelos dois. Se eu tentar fazer aqui só por curiosidade, se eu tentar fazer o mesmo ping só que sniffando a ETH0, olha só o que acontece. Vou mandar o ping de novo e ele não aparece. Não aparece simplesmente porque não tem necessidade do roteador encaminhar esse pacote para outra interface. Ele simplesmente responde pelo IP que é dele mesmo, né? Ele vai precisar encaminhar para outra interface quando tiver que conversar com um dispositivo que está na outra rede, que é o que nós vamos fazer agora. Então nós temos aqui o roteador 2, nós vamos colocar outro endereço IP para ele aqui. Tem que ser na mesma rede, né? Tem que ser na mesma rede 192.168.2. Então vamos colocar aqui, ó, 192.168.2.2. Só que tem um detalhe, o roteador 2 ele tem duas interfaces, eu não sei qual interface está aqui, qual que é ETH0 ou ETH1 aqui em cima. Eu vou sniffar pelas duas, vamos descobrir. E não preciso nem endereçar para isso, né? Eu posso simplesmente vir aqui no roteador 1, 2, e colocar aqui, ó, tenho que ver as interfaces antes, é claro, ifconfig-a, verifico a interface deles, ó, ETH0 e ETH1, vou ativar as duas. Ifconfig ETH0 up, ifconfig ETH1 up. Vou começar pelo ETH0, tcpdump -ni ETH0 ativado. Agora que eu ativei o sniffer no roteador 2, eu vou lá no roteador 1. Eu já enderecei, né, o roteador 1 com, se eu verificar os IPs aqui, ele já está com os dois IPs, ó. Ele já estava respondendo com o 21 e 12. Pelo 21 agora eu vou tentar fazer um ping para o 22, vamos ver se funciona. Ping -C1, vou mandar um ping apenas para 192.168.2.2. Esse endereço IP aqui não atribui ainda ao roteador 2, mas vamos ver se o ARP chega até lá. Mandei o ping, demorou demais, né? Quer dizer que já não deu certo, ó, deu um erro. Hosting reachable. Apareceu o ARP aqui, já descobrimos qual é a interface que o roteador 2 está escutando. Não precisamos mais tentar sniffar o outro, porque já é certo que é esse aí, né? Então, vamos colocar aqui, essa aqui é a interface ETH0. Obviamente a do outro lado é ETH1. Ok? Então nós temos aqui ETH0 e ETH1. Para funcionar esse ping, entre o roteador 1 e o roteador 2, eu posso só endereçar aqui, ó, ifconfig. Ah, mas antes de endereçar, vou fazer um teste antes aqui, ó, até para a gente ter um passo a passo mesmo aqui, para a gente ver o que acontece. E se eu tentar pingar com o notebook 1, né? Vamos colocar aqui 192.168.1.2, aqui a gente vamos sniffar ETH0, ver se o pacote passa para lá. E vamos ver aqui, sem endereçar 192.168.2.2, vamos ver o que acontece aqui no roteador 2. Então, estou sniffando aqui no roteador 2, vamos ver se chega algum pacote aqui. Mandei o ping. Sem chance, nem passou aqui pelo ETH0 do roteador 1, o roteador 2 também não chegou lá. O que aconteceu aqui? Acontece o seguinte, acontece que a partir desse momento é necessário que esse pacote chegue no roteador 1, eu consigo pingar o 2.1, mas o 2.2 é outro roteador, ele tá é outro dispositivo na mesma rede. Eu vou precisar fazer o que? Ativar o roteamento no roteador 1, porque o roteador 1 está com o roteamento desativado muito provavelmente. Então, sysctl-a, egrep-ip.forward, está aqui, roteamento desativado. Eu vou ativar esse roteamento, mas vamos deixar para o próximo vídeo. Então, pessoal, obrigado pela atenção. No próximo vídeo a gente continua aqui, vamos ver o que acontece se a gente ativar o roteamento, se vai funcionar.